Item 12, processos 48.500, 609, 2010-54 e 829, 2010-88. Recurso administrativo interposto pela Hidrelétrica Mega Sul Limitada em face do despacho 4.295 de 2014 da SGH, que hierarquizou em segundo lugar o projeto básico da PCH Fundãozinho, apresentado pela recorrente. Diretor relator, Dr. André Peptoni. A extinta SGH, por meio do ofício 1117 de junho de 14, enviado para Megasul, solicitou informações que comprovassem a propriedade da maior área a ser atingida pelo reservatório da PCH Fundãozinho, de 20 MW, situada no rio Sucuriú, estado do Mato Grosso do Sul, com documentação registrada em cartório de registro de imóveis, condição cumprida pelo ofício, ou melhor, pela carta 121/2014 da empresa. Adotou-se procedimento idêntico para a Tiaia, que era outra concorrente, mediante o mesmo ofício que apresentou os documentos fundiários pela carta de 17 de outubro de 14. A SGH, mediante o despacho 4.295/2014, fundamentado pela nota técnica 597, hierarquizou os estudos e selecionou o projeto Basta PCH Fundãozinho, situado no rio Sucuriú, de titularidade da Atiaia, pelo critério estabelecido no inciso 3 do artigo 11 da resolução 343/2008, ou seja, aquele que for proprietário da maior área a ser atingida pelo reservatório do aproveitamento. Em 31 de outubro de 14, a SGH, pelo ofício 1807, informou a Megasul da decisão e, em cumprimento ao inciso 2º, parágrafo 5º, artigo 7º da 343, devolveu a caução de R$ 362 mil aproximadamente emitido pela Caixa Econômica Federal, a Megasul. E a decisão foi objeto de interposição de recurso administrativo pela Megasul, protocolado em 13 de novembro de 2011. Considerando os critérios do contraditório da ampla defesa especificados no, na norma de organização número 1 da ANEEL, a SGH, pelo ofício 2006, informou a Tiaia do ocorrido para que essa se apresentasse as contrarrazões. E no início de 2015, as atribuições da SGH foram transferidas para a SCG, que produziu a nota técnica 174, mantendo a decisão prolatada pelo despacho 4.295, que hierarquizou o projeto básico da Tiaia Energia. Diante disso, o processo foi enviado para apreciação do colegiado. E em 23 de março de 2015, a matéria foi distribuída a essa relatoria ou relatório. Procuradoria. Trata-se aqui de um recurso em face do despacho 4295 de 2014 da SGH. A Procuradoria não exarou parecer nesse processo. Opina então pela manutenção da decisão recorrida. O recurso é tempestivo e deve ser recepcionado. E quanto ao mérito, senhores diretores, a resolução 343/2008 determina em seu artigo 11º quais são os critérios de seleção. E acaba recaindo na questão da terra. Assinala-se que o primeiro registro ativo foi feito para a PCH Fundãozinho, em nome da DM Construtora, formalizado pelo despacho 714 de 2010. Esse ato foi um marco, então, para o início da contagem de prazo de 14 meses, para validade de documentação registrada em cartório de imóveis a fim de comprovar a área de terra a ser atingida pelo reservatório do aproveitamento. Logo, o prazo encerrou 22 de maio de 2011. E a Hidrelétrica Megasul e a Tiaia Energia se credenciaram para hierarquização e seleção, e cujo comando legal decisório ocorreu, então, pela aplicação do inciso 3º da 343, valendo-se da comprovação da propriedade pela pessoa jurídica das terras registradas em cartório de registro de imóveis até 22 de maio de 2011, 14 meses após a efetivação do primeiro registro na condição de ativo. E o quadro 1 retrata os principais documentos apresentados pelas interessadas. Então, a Tiaia apresentou a escritura de imóvel, matrícula 13.682, registrada em cartório, apresentou a escritura de compra e venda registrada na matrícula do imóvel, em seu nome, e a documentação de registro imóvel cumpriu o prazo de 14 meses. A Megasul apresentou a escritura de imóvel 998, registrada no cartório de imóveis, a escritura de doação em nome de
outros membros da família Viotti e não demonstrou a titularidade das terras em nome da Megasul. A Megasul, em resposta ao ofício de 2014, número 1171 da ANEEL, apresentou os seguintes argumentos. Que segunda alteração do contrato social da Hidrelétrica Megasul, assinado em 20 de abril de 2011, que formalizou o ingresso na sociedade da Viotti Participações Limitada, de propriedade do Marcelo Viotti, e que a certidão registrada no Serviço Notarial e de Registro Civil para as Pessoas Naturais da comarca de Costa Rica, Mato Grosso do Sul, na qual o beneficiário da doação do imóvel com matrícula 998 outorgam a Viotti Participações Limitada, a fração de 51 hectares correspondente à área do reservatório, que representa 2,28% da propriedade total. A SCG, na nota técnica número 174, de 2015, mencionou que a certidão anotada no Serviço Notarial e de Registro de Civil das Pessoas Naturais não substitui a escritura do imóvel, que deveria estar registrada em nome da Megasul Pessoa Jurídica, em prazo hábil, conforme determina a Resolução 343. Esse documento logo não foi considerado por descumprir norma regulatória. Ressalta-se que o requerente não apresentou material descritivo da fração de 51 hectares, dificultando a locação. Agora, só pontuo que o documento que está prescrito na norma é a escritura. O memorial é um mero facilitador de interpretação da escritura. Então, ao não apresentar, o agente dificultou aqui a locação das terras no reservatório. E a unidade organizacional constatou que apenas a Atiaia, então, comprovara a propriedade da fração de terra do reservatório com escritura registrada no cartório de registro de imóveis da comarca de Costa Rica, Estado do Mato Grosso do Sul, e formalizou a decisão, então, pelo despacho 4.295 de 2014, consoante as informações contidas na tabela 1. Então, para fins de hierarquização, foi considerada apenas terras da Atiaia e nenhuma terra da Megasul em área de reservatório. Então, concluiu-se que a Atiaia tinha 9,42% das áreas atingidas pelo reservatório. E resignada a Megasul em 13 de novembro de 2014, interpôs recurso administrativo requerendo juízo de reconsideração, no qual, além de reproduzir citações e documentos anteriores, também anexou a primeira alteração contratual da Viotti Participações Limitadas, assinada em 18 de fevereiro de 2011, constituída pelos sócios, e isso é para aumentar o capital e adequar o contrato social. Mencionou que, com exceção de Marcelo Viotti, todos os demais cotistas, como pessoas físicas, eram proprietários da terra registrada na matrícula 998. A SCG analisou os argumentos da recorrente e emitiu a nota técnica 174 de 2005, de 2015, 16 de março, afirmando que a matrícula número 998 não estava registrada em nome da Megasul e não constava gravada nesse documento a cessão de 51 hectares que correspondia à área de reservatório do projeto. Que o negócio jurídico documentado deveria ser levado a registro de imóvel para transferência de propriedade, fato não constatado nos autos. Desse modo, não encontrou argumento para acatar o juiz de reconsideração contra o despacho 4295 de 2014. E a verificação dos autos, em complemento e ou ratificação das informações contidas nas notas técnicas produzidas pela SIGH e a SCG ao seu tempo, revelou que a Megasul não comprovou deter as terras baseada em escritura registrada em cartórios de registro de imóveis, que a primeira alteração contratual da Viotti Participação Limitada foi arquivada na junta comercial somente 22 de junho de 11, portanto em prazo que extrapola os 14 meses exigidos na 343 de 2008, que teve término em 22 de maio, e que o mesmo hiato temporal ocorreu com a segunda alteração contratual social da Megasul, que formalizou o ingresso na propriedade da Viotti Participações Limitada. E o arquivamento na junta ocorreu em 7 de março de 12. Assim, essa relatoria anui a manifestação da unidade organizacional quanto aos procedimentos de seleção do projeto Basta PCH Fundãozinho, de titularidade da Atiaia, além de constatar que as argumentações que negaram o juízo de reconsideração encontraram amparo na materialidade dos fatos.
Com base em tal exposição e considerando que consta dos processos 48.500.000609/2010-54 e 48.500.000829/2010-88, voto por conhecer do recurso interposto pela Hidrelétrica Megasul em face do despacho 4.295/2014, emitido pela SGH, que hierarquizou em segundo lugar o projeto base da requerente, PCH Fundãozinho, e no mérito negar-lhe provimento. É o voto. Em discussão? Em votação? Aqui, desculpa, só um comentário, porque aqui a Megasul é a que detém o registro, mas o sócio é a Vidote e dentre os sócios da Vidote é que tem os proprietários. Uhum. Porque a diretoria já aprovou um caso em que tinha até um parecer da Procuradoria, que o sócio da própria empresa que tinha um registro era o proprietário. E naquele caso a gente entendeu que isso também teria o condão de atender a norma. Aqui eu acho que é um pouco diferente, porque já tem uma cadeia e não é exatamente o sócio ser o proprietário da terra. Mas de qualquer forma, o item B aqui do item 18, diz que essa alteração contratual também ultrapassa a janela dos 14 meses, que eu acho que é o ponto que afasta qualquer possibilidade de acolhimento do pleito da Megasul. Em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu, por conhecer do recurso interposto pela Hidrelétrica Megasul Limitada, em face do despacho 2014, emitido pela extinta SGH, que hierarquizou em segundo lugar o projeto base da pequena central hidrelétrica Fundãozinho, apresentado pela recorrente, e no mérito negar-lhe provimento. Próximo item.